Obrigado, Maceió. Estou muito feliz de estar de volta, cidade. A gente esteve aqui no início do ano, em meio à turnê onde eu tocava na íntegra a Revolta dos Dantes. E essa turnê virou um DVD chamado Ao Vivo Pra Caramba. A gente vai tocar hoje basicamente esse repertório com algumas pequenas alterações. Essa semana eu lancei 4 canções que foram originalmente gravadas no disco Filmes de Guerra, Canções de Amor, de uma banda que eu gosto muito, chamada Engenheiros do Havaí. Para comemorar esse 4º de século, eu regravei essas canções e a gente vai tocar elas também hoje para vocês. Começando por essa que se chama Quanto Vale a Vida? Nas garras da